linda, tudo bem? Gente, estou aqui com a maquiagem fim do dia, cheia de espinha na cara, já mostra. É mais ou menos 8 horas da noite, já foi o evento. E eu esqueci de fazer a abertura e a finalização, então estou fazendo agora. Fui convidada para o evento de lançamento da Lisbela, gente. Lançaram 6 cores de batons. Batons, não sei. Mas lançaram essas 6 cores e elas são extremamente lindas. Eu vou fazer um vídeo só sobre esses batons. Sério, gente, a coleção tá legal. O lançamento foi muito mara. Eu conheci muita gente que eu sempre quis conhecer, muita gente que eu assistia e eu não conhecia. Eu tive a honra de conhecer muitas pessoas legais que eu estou levando pra vida nesse momento. Mas é isso, quero agradecer muito a Lisbela por ter me convidado. Espero que você goste desse vlog no lançamento. Deixe o seu like aqui embaixo, se inscreva no canal se você é novo. Me siga lá no Instagram. E é isso, bora lá para esse lançamento. Gente, já cheguei aqui no lançamento da Lisbela e já fiz amizade. Oi! Olha a Gi e a Carla. Olha Oi! essas mulheres, meu Deus do Quem céu. fala? Olha isso, Tá tá tipo falando, mas ela é lenta, completamente. gente. Olha isso, tá completamente. Tem muita gente bonita aqui, gente, sério. Tô me sentindo muito socorro. Olha Nem me fale. a altura. Mas só na foto aqui, ó. Aquele que favorece, né? Ai, horror. Olha aqui. Olha essas caixinhas, que lindas. Olha isso, gente. Tá, tipo, muito lindo aqui. Muito lindo mesmo. Então, tipo, olha essa. Eu tô de boca aberta. Olha que linda, gente. Oi, gente, tudo bem? Se apresente. Meu nome é Kelly, eu sou do Kelly Cristina Makeup. Eu adorei conhecer essa fofa, uma querida ela, gente. Gente, eu conheci! Oiê! Eu Tudo bem, amores? É vlog? É vlog? Gente, um que beijo ela pra começa a filmar e não vocês. sabe nem o que É, ó, é, né? essa lindona veio aqui hoje no evento da Lisbela, conferir os batons, as novidades. Ai. Fiquem de olho, gente, que vai ter muitas diquinhas legais pra vocês. E ela vai levar os batons, depois ela vai mostrar, viu? Vou fazer resenha no canal. Um beijo! Olha que acabou de chegar. Essa linda, maravilhosa, olha. Dona da marca, dona da loja, dona de tudo. Acabou de chegar aqui. O lançamento dos batons tão lindos, já não tá? Tão demais. Todo essa pessoa aqui é o que tá fazendo tudo acontecer aqui, gente. Por causa dessa pessoa aqui que vocês vão ter esses lançamentos lindos e maras, sério, muito bom. Conheci mais duas pessoas super lindas. O Douglas, gente, olha isso. Olha isso. Coisa mais linda. Tudo bom. Tá lotada, tem uma luz ali maravilhosa pra tirar foto, porque todo mundo aqui tirou e a gente tá discutindo, né, Douglas? É verdade. Quanto a gente vai anunciar o nosso rim no mercado negro? Oh? É. Pra gente comprar a lâmpada, amigo. Claro, vamos comprar sim. A gente vai. Necessitamos. Exatamente, não é? Ele vai anunciar o rim dele também, gente. Olha esses cílios aqui, ó. Olha essa Leiloar. maquiagem. Vamos leiloar esses cílios. Olha isso, olha essa, Ninguém gente. Tem no Brasil. Ninguém tem. Aqui, não Ninguém sei se tem no tá Brasil. Focando. Não sei não se tá focando. Focando, menina. Aqui, meninas, não tem no Brasil, tá? Douglas não tem no Brasil. Carla não tem no Brasil. E não tem no Brasil. Não tem, gente. Esse look tá no Ah, esse look, gente, não, não tem tem no no Brasil. Brasil. Olha isso. De fazer a marca, mas um sonho pequeno, sabe? Não era assim pra já. Mas aí a gente começou e as coisas foram acontecendo e o nosso Insta é muito rápido, acho que um pouco mais de 6 meses, não foi? Exatamente. E aí o povo interage com a gente numa proporção tão grande que eu falei, gente, o povo me aceitou. O povo me aceitou, me acolheu, então acho que agora é a hora de eu pensar em mim. E aí foi nessa que a gente resolvemos, eu chamei meu marido e conversei, amor, vamos lançar uma marca de maquiagem? Ele falou assim, você tá maluca? Você tá doida?
não tem nada a ver com a gente não vai fazer, a gente não consegue. Falei, a gente consegue. E aí nessa a gente fomos, andamos, procuramos algumas fábricas, testei muita coisa. Eu falei, eu quero vender produtos baratos, não quero nada caro, eu quero uma coisa que a pessoa possa ter acesso, produto de qualidade e com preço bom. E aí fomos, estamos aí começando pequenininho com apenas 6 cores, mas eu espero que vocês me ajudem, que a marca seja um sucesso e que daqui a pouco a gente tenha várias outras cores aí. Começou com 6, e aí espero que o número seja gigante, se Deus quiser, e eu espero que vocês gostem, que se vocês não gostarem... Impossível! Tá bom, obrigada a parabéns! Gente, esse foi o vídeo, espero que você tenha gostado. Quero agradecer a Lisbela, gente. Sério, muito obrigada. Eu vi a Salto Brilho Gloss, é Papo Vaidade, a Gi, que sério, ela é muito legal. Amei conhecer todo mundo, a Tatá. Nossa, eu conheci muita gente que eu assistia e queria conhecer. E é isso, galera. Deixa o seu like, se inscreva aqui no canal. Se você é novo, me siga lá no Instagram. E é isso, galera. Até o próximo vídeo. Um beijo. Tchau.